E na hora do rush, eu tô aqui fora, tá muito frio, porque minha cidade é difícil quando tá quente, né? Então, vou gravar rapidinho aqui. É só uma lembrança de quando eu cantava na igreja. Não foi uma grande apresentação, as minhas melhores apresentações eu não gravei, que foram com os meus irmãos. Mas era muito gostoso louvar a Deus na igreja e, enfim, quero, espero um dia poder voltar. Poder cantar sem sentir que vou ter um infarto. Poder cantar em público normal novamente. Beijinhos, espero que gostem. Tchau, tchau. Amém.
necessitamos dia após dia, Senhor, todos os momentos, todo cada segundo precisamos da Tua presença. Nessa noite, Pai, derrama sobre nossas vidas a Tua graça. Senhor, enche nosso coração, enche nossa alma, Deus. Senhor, com a Tua palavra, Deus, que será transmitida nessa noite, que nós possamos sair deste lugar abençoados, cheios da Tua presença, nosso coração desbordando de alegria. Guia nossas vidas, ó Deus, seja a nossa direção, pois quando o Senhor é a nossa direção, andamos corretamente, andamos no caminho certo, Pai. Nesse momento te louvamos.